Brasileira dancing into the daylight. Just swing me rebolado. Don't know how, but I try to. Seu jeitinho, your carinho, something that I'd fly to. Quer saber de onde sou? Brasileira, meu amor, Brasil. Perdi onde só brasileira, meu amor, Brasil. A tambourine in the rhythm of summer, in the heat of December. Oh, Brazil is where I go. I think I've got a case of Brazilian soul. I'll always remember. Oh, in the heat of December, when we let our hearts grow cold. Meu nome é Pedro Ernesto e eu sou um aprendiz de surf brasileiro. Oi, meu nome é Rebeca, sou aprendiz de surf brasileiro. Moro numa casa com 7 pessoas, o que é muito interessante porque Deus deu a família pra gente aprender alguma coisa. O dia que eu tenho muito a aprender. Somos todo mundo muito diferente um do outro e a gente vai convivendo com as diferenças, aprendendo. Isso forma um pouco o caráter de cada um aqui em casa. A gente tem vários jogos e tenta fazer várias coisas, porque nós somos homeschoolers, então a gente tem bastante tempo para aprender coisas novas, como eu adoro arte, pintar, vou aprender a pintar, o piano, a música, até jiu-jitsu, que é uma coisa que a gente quer fazer. Brasil é um lugar maravilhoso de se morar. Eu tiro essa minha opinião também, porque eu moro aqui e o tempo que eu passei aqui vivendo é muito bonito, assim, a natureza. E também parar para pensar, quando os europeus vieram aqui colonizar esse país, ele, na carta de Pero Vaz de Caminha, é citado também inúmeras vezes a beleza aqui. E eu concordo plenamente com a descrição dessa carta. Meu pai me ensinou a surfar aqui em Cabo Frio, mas eu queria surfar de verdade, não só aqui em Cabo Frio. Então eu comecei a fazer uma aula lá em Niterói, que são 5 surfistas que decidiram que o surf podia se abranger mais e abrir um pouco mais de Niterói. E aí se chama Piratinha Surf Club e meu professor é o Giló. Então eu aprendi com meu pai e com o meu professor. Quando o piano já não quer mais tocar e as teclas pretas não saem do lugar, quando o corno inglês ter que ir pro xadrez, porque não tem mais onde ficar. Pegar onda, se poder acordar cedo, ir pegar prancha, conversar sobre. Sempre foi uma coisa que uniu muita gente e era uma das coisas que eu sempre quis, ser mais próxima do meu irmão.